E fala, rapaziada, mais um vídeo aqui e a Copinha tá chegando no seu final. O Palmeiras já tá lá, ontem a gente viu aí a vitória do Palmeiras sobre o Goiás, que tá no canal esse vídeo, inclusive. E agora vamos reagir a América Mineiro e Santos. O Santos tá jogando aí em casa, tem aí essa vantagem, porém o América Mineiro tá fazendo uma Copinha muito digna. As quatro equipes fizeram, na minha opinião, as melhores campanhas, tá? Então eu acho que foi justo Goiás ter chegado até aqui, América Mineiro ter chegado até aqui e o Santos também. Então vamos ver o que, vai acontecer nessa partida e ver quem que vai ser o adversário do Palmeiras na quarta-feira à noite. Então já vem chegando, se você é novo aqui no nosso canal, não é inscrito ainda, se inscreva, faça parte da nossa família, o seu like e a sua inscrição é muito importante para o nosso crescimento, certo? Então, sem mais enrolações, vamos direto para a partida que já tá rolando e eu tô falando enquanto isso. Vambora! Daí que isso! Mas que é isso? Gol do Américo! Nossa senhora, velho! Gol de falta! E gol de falta! E gol de falta, Gabigol! E é gol de falta! Que isso? Luan! Gente, que golaço! Que golaço, que golaço, que golaço! É sempre legal ver gol de falta, mano. Na moral, eu me amarro muito. Eu aprecio muito quando tem gol de falta, porque hoje em dia tá tão raro ter gol de falta. Luan, mano, bateu bem pra cacete e coloca o América Mineiro na frente do placar. E o América tá fazendo um jogaço até aqui. 1-0 América Mineiro. Por esse jogo aqui, olha só o Ivanei, boa bola. Olha o gol! Pra fora! Quase agora que o Santos empata o jogo. Quase que o Santos empata a partida e, cara, vou te falar, hein? Dois confrontos equilibrados até aqui, pelo menos por enquanto na partida. Ontem a gente viu Goiás e Palmeiras equilibradíssimo, né? E aqui, por enquanto, até aqui no primeiro tempo, o América Mineiro tá jogando muita bola e o Santos agora também quase chegou na cabeçada ao empate, hein? O Santos chegando, tá de frente, vai mandar... Puta que isso, goleiro! Olha o goleiro do América Mineiro fazendo milagre, cara. Na meia-lua e o Cássio. Caramba, velho. O Cássio, que não é o do Corinthians, mas que tá fazendo milagre, velho. Olha só. Defesaça. Mais uma chance. Que isso, cara. Que isso. Tá bem demais o goleiro do América Mineiro hoje. Olha o contra-ataque. Olha o contra-ataque. Sozinho. Sozinho. Vai no X1 com o goleiro. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí, cara. Olha o futebol, meus amigos. Olha como que é o futebol, velho. Gol do América. Incrível, mano. Incrível. Faz 2-0 na Vila no primeiro tempo. 2-0, hein? Que é isso, rapaziada? Gol 2-0 em cima do Santos na Vila Belmiro, hein? O time do Santos foi inteiro pro ataque. O Santos estava tentando, o goleiro do América Mineiro brilhando, bem demais o goleiro do América, e no contra-ataque, Luan de novo, hein? Luan fez um gol de falta e agora faz mais um. Não é qualquer um, hein, mano? Dá um nervoso pra cacete quando você tá na cara do goleiro assim, na pelada, porque a responsabilidade de fazer é muito maior, né? Imagine pra eles aí, cara. Gol que vai aí botando o América na final da Copinha, hein? 2-0, uma boa vantagem. Daí que é isso! Não é possível. Esse moleque tá de hack, velho. Esse moleque tá de hack. Ele tá de hack, gente. Ele tá de hack. Que esse menino tomou, velho? Caraca, tomou o Biotônico Fontoura antes do jogo, a emoção de Scott antes do jogo. O que que está acontecendo na minha televisão, velho? Três vezes. Não é possível. Isso mesmo. Não é possível. Três vezes. O menino tá com o cu virado pra lua. Luan, ele é pica. Ele é mais um deles. Desculpa o palavreado. Desculpa o palavreado, mas é. Tá louco, filho. Pé direito. Dominou, trouxe pra direitinha, bateu de longe, 3-0 América. Aquela bola cruel que quica na frente do goleiro antes dele chegar nela. Fundo do gol.
O nome do jogo é Luano. Na moral, 3 gols, leva a bola pra casa. É o gol que vai dar a classificação pro América na final da Copinha, hein? Teremos Palmeiras e América. Não vai ter o clássico Santos e Palmeiras. Não vai ter. Por enquanto, até aqui, tem jogo pela frente, mas o América, pô, 3-0. Letal. Limpou. Ó, que isso, gente? Olha esse goleiro, velho. Caraca, velho. Cássio, hein? Cássio, mais uma defesa. Que isso, gente. Esse goleiro tá muito bem hoje, hein? Palmeiras vai ter trabalho na final, velho. Bom goleiro. Esse goleiro Cássio do América Mineiro, hein? Fazendo uma partida brilhante hoje. Ele e o Luan, dois nomes do jogo. E é isso, pessoal. O jogo já tá chegando no final. Que vitória gigante do América Mineiro. É uma vitória para se aplaudir. Torcedor tem que ficar orgulhosíssimo de ver o América chegar tão longe. E a gente vê nomes que podem ser utilizados no profissional. Então o América Mineiro vai precisar sim desse reforço, né? E, cara, é uma vitória gigante contra o Santos na Vila Belmiro. O Santos, um dos nomes da Copinha que sempre são badalados. E agora vai enfrentar um grande Palmeiras. Que o Palmeiras tá fazendo a Copinha do cacete, hein? Vencendo todas as partidas. Mas o jogo vai ser bem equilibrado. O América, se repetir esse jogo que fez aqui, vai ter uma final equilibradíssima e muito disputada. E a gente vai trazer para vocês aqui na final, quarta-feira, beleza? Muito obrigado você que ficou comigo aqui até no final do vídeo. Um forte abraço a todos. Tamo junto. Até a próxima.